Olá meu amigo, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal Professor do Frio. Estamos aqui diante de uma DC49A da Electrolux. O defeito dela é que ela está gelando apenas a parte de cima. E a gente observou que nós encontramos aqui o defeito dela, que é filtro obstruído, né? Sistema totalmente sujo, fazendo com que haja um rendimento abaixo do especificado da geladeira. A gente vai fazer a substituição, vou mostrar para você aqui, ó. Eu quebrei aqui, quase não tem saída de gás, ó. Quebrei aqui, ó, quase não sai, ó. Então eu vou quebrar mais em cima para você ver que o gás está todo retido na parte. Ó, pode ver que o gás está todo retido aqui na parte de cima, não está passando o suficiente aqui no filtro. O que a gente vai fazer? Fazer uma limpeza no sistema e trocar o filtro, colocar outro filtro para podermos estar fazendo aqui a reoperação de gás. Ó. Pode ver que está muito sujo o filtro e a gente vai colocar outro filtro e fazer primeiramente fazer a limpeza e colocar outro filtro e fazer a reoperação da carga de gás. O motor é o E-Gás 80HLP e nós vamos estar, você pode ver aqui, a primeira coisa que eu fiz foi medir a compressão do mesmo. Coloquei uma válvula de tiragem aqui na descarga do compressor e medir a compressão do mesmo. Estamos fazendo já vácuo, ó. Trocamos o filtro, fizemos uma limpeza, já estamos fazendo vácuo aqui com a bomba de vácuo 7,5 FM e agora vamos estar reoperando a mesma, né? Depois dela reoperada, ela vai funcionar perfeitamente. Como você pode ver aqui, ó, aqui na etiqueta, nós vamos ter uma carga de gás de 160 gramas de gás R104A, a tensão da geladeira é 220 volts e depois de algum tempo a gente já fez a reoperação da carga de gás, né? Você pode ver, ó, que já está gerando aqui o suficiente. Nós deixamos ela funcionando o dia inteiro, viemos aqui na parte do final da tarde, olha só como já está gelando aqui. Essa parte aqui não gelava, certo? Então nós vamos ficando por aqui e essa é mais uma dica do nosso canal Professor do Frio. Até o próximo vídeo. Valeu!